O Al vem aí. Vamos, salta, Jessie. É festa! Dinheiro, dinheirinho, muito dinheirinho. E agora a peça principal. Não! O braço! Onde é que está o braço? Está aqui! Não, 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 não! O que é que eu hei de fazer? Já sei, já sei. Vá lá, vá lá, vá lá, vá lá, vá lá! Está lá! É o Al! É uma emergência! Eu sei, estamos todos! Eu passo por aí amanhã de manhã, logo cedinho! Ei, não olhem para mim enquanto eu não puser a minha rolha. Bom trabalho. 2 já estão. Já só faltam 19 quarteirões. O que é? Não podemos descansar. Estou à rasca dos pés. Vá lá, malta. O Woody desistiu quando o Sid me atou àquele foguete? Não. E desistiu quando o atiraram para fora da carrinha? Tu lembras-te de cada uma. Ele não desistiu. Nós temos de o ajudar. E não vamos descansar enquanto ele não estiver a salvo. Toca a andar! A nossa emissão chegou ao fim. Qual é a tua? Olha, lamento não poder ajudar-vos, ouviste, miúda? Mas não precisavas de ligar a televisão. Quê? Tu achas que eu fiz isso? Ah, pois, a televisão ligou-se sozinha e por magia o comando veio parar à tua frente. E eu sou mentirosa? Se a carapuça serve... Repete o que disseste. Se a carapuça serve... Ok, cowboy. Estás a gostar? Retira o que disseste! Retira! Não penses que lá dizes miúda não acabe contigo! Jessie, Woody, para imediatamente! Não sei como é que a televisão se acendeu, mas lutar não vai resolver nada. Se tivesses os 2 braços, mostrava-te. Mas o problema é que não tens. Por isso é melhor esperares pela manhã. Vem o homem, arranja-te o braço e... E vou-me embora daqui. Oh, não, não, Bala. Não fiques assim. Mas é que o Andy... O Andy! Só pensas no teu dono.